Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Estou aqui iniciando mais um vídeo no canal, certo? E hoje vou fazer minha rotina da tarde. Já são 3h33, certo? Do nada, vou gravar minha rotina da tarde. Pronto, tô aqui pra gravar. Lavei já a roupa, arrumei a casa, tudo certinho. Só tá ali o prato do almoço, que meu marido veio almoçar nesse instante. Aí já foi pro trabalho. E ó, tô me enchendo de espinha. E é isso, hoje o homem também vem ajeitar minha geladeira, se Deus quiser, meu Deus do céu, graças a Deus. Não aguentava mais ficar sem geladeira, certo? Os meninos estão aqui brincando, e é isso. Vou fazer minha rotina da tarde. Eu não vou pro parquinho, se eu for pro parque eu vou lá pra mais tarde mais, certo? Que deve estar só o que ainda lá e tal. Vou levar os meninos mais tarde mais pra brincar um pouquinho, né? E é isso. Daqui a pouco eu vou tomar um banho, vou lavar meu cabelo, vou deixar na hidratação. E é isso, os meninos já estão aqui, ó. Foi o quê? Foi o quê? Não foi eu, não. Eu não vou mostrar o corpo dele todo, porque ele só tá de fralda, certo? O Cristian tá ali, vem cá, mãe. Vem cá. Vem cá. Cristian, manda um beijo. Eita, que beijo maravilhoso. Diz assim, meu nome é Cristian, de sorriso lindo da vida de mãe. Tu tem vergonha, é? Oxente. De meu nome é Cristian, de. Vem cá, Pietro. Vai ficar fazendo cara feia, é? E é isso, gente. Depois eu vou mostrando a vocês o que eu vou fazer. Isso aqui é um sinal. Isso aqui, cadê isso? Sumiu. Eu tenho um sinal aqui, tá, gente? É por aqui que eu tenho um sinal. Tá bom, não encontrei mais. Aí é isso, né? Aí eu vou, enquanto o homem não vem, eu vou lavar os pratos que tá ali na pia. E é isso, minha casa já tá arrumada. Hoje eu arrumei ela todinha, passei pano. Aqui está uma roupa pra trabalho que eu acabei de apanhar. Meu quarto está assim, eu acho que eu mostrei isso que ficava aqui na sala, não sei. Minha cama ficou assim. E é isso. Aqui está a cômoda. Os meninos estão brigando. Que foi? Pietro não pode brigar. Pietro é tão brabo. E é isso. Aqui está a minha sala. Meu sofá está desenforrado. Eu tenho que enforrar, né? Os meninos estão aí. E tá assim. Só tem uns brinquedos espalhados que depois o Cristian vai juntar, né, mãe? Pietro, foi o que com você? Dando o dedo no teu olho, foi. Pietro é malvado, mãe. Não fica muito perto dele, não, viu? Não pode, tá me ouvindo? E é isso. Tô com a roupa ali também pra estender. Que eu lavei, só falta estender. E é isso. Aí, roupa aqui estão ali pra drobar. Até a noite mesmo eu drobo antes de dormir. O homem já teve aqui, já viu minha geladeira. Ele botou assim ao contrário, certo? Que ele falou que é o gás dela que acabou. Aí ele também tem que fazer um bagulho lá, um negócio lá, que eu não entendi muito direito o que é. E é isso. Tem uma roupa estendida aqui. Já virou um cantinho aqui de me estender roupa, né? Aí é isso. E é isso. Eu também já lavei banheiro, certo? Aí só tem uma roupa ali pra enxaguar, tem outra pra botar na água sanitária. E é isso. Aqui só tem esse daqui pra lavar. Que eu almocei cedo. Eu não esperei pelo meu marido. Aí eu lavei o meu. Aí eu pensei até que ele não ia vir almoçar. Só que ele chegou, era 3 e pouco. 3 horas pra ir. 2 e pouco, é 3 horas. Aí é isso, eu vou lavar aqui o prato rapidinho e volto. Bom, meus amores, lavei o prato. Estendi a roupa que faltava, certo? Aí agora eu vou procurar a roupa dos meninos. Vou dar um banho nele. Botei o balde. Botei um balde ali pra encher, certo? Esperem.
Botei um balde ali pra encher, que eu prefiro dar banho nele de balde do que no chuveiro, porque no chuveiro eu tomo mais banho que ele, certo? Eu ia, meus amores, dar banho nos meninos, só que daí chegou o homem pra ajeitar a geladeira, tá certo? Vou ver se dá pra mostrar pra vocês, que eu tenho vergonha. Mostrei um pouco, né, sobre o trabalho lá da geladeira. É o gás dela, certo? Aí ele vai mexer lá no gás. E é isso. Aí eu só vou dar banho nos meninos, vou tomar banho, lavar o meu cabelo depois que ele terminar o trabalho dele, né? Aí é isso, porque eu não vou atrapalhar, não vou passar lá pra cozinha pra ficar dando banho nos meninos, certo? E ele tá lá fazendo o trabalho dele, né? E eu vou ficar aqui na sala. Fazendo o quê? Cuidando dos meninos, para os meninos ir pra lá, né? Aí é isso, quando ele saiu procurar a roupa dos meninos, eu ia gravar mostrando, procurando a roupa dos meninos, né? Só que daí o homem chegou. Aí eu também não vou atrapalhar o trabalho dele, né? Porque é isso. Aí Pietro tá aqui mamando, Cristian tá aqui no quarto e é isso. Meu cabelo tá muito quebrado. Ele tá brabo porque ele quer ir pro parquinho. Só que eu disse a ele que a gente só pode ir pro parquinho depois que o homem terminar o trabalho dele. Que eu não vou sair e deixar o homem sozinho dentro de casa, mano. Não pode. Ele veio ajeitar a geladeira pra mamãe comprar seus Danone. Olha que legal. Ele tá sem tomar Danone, gente. Porque ele não gosta de Danone quente. Aí ele toma Danone de vez em quando eu vou no mercado e compro. Aí só tá tomando suco quente mais. Quente não, frio, né? Porque quente é quando a água sai do fogo. Aí ele não gosta de Danone frio. Ele não gosta, aí eu não compro. Porque minha geladeira não tava pegando, né? Feito eu falei no vídeo anterior. Aí é isso. Aí eu gosto de Danone frios. Você gosta de Danone gelado, né? E assim eu gosto de Danone gelado, Aí é isso, viu? Vou ver se eu vou procurando as roupas dos meninos. Aí depois eu mostro pra vocês. Vou ver o que é que eu faço. É. Aí é isso, ele tava me pedindo suquinho. Mamãe, eu quero suquinho. Daquele suquinho que vende no mercado. Vende aí quem? O dono da barraca que vende no mercadinho é Dido. Aí eu fui, que vende lá no mercadinho. Ele é no Dido. É, aí a mais tarde a gente vai comprar, tá certo? Quando o homem terminar o trabalho, a gente vai lá em Dido comprar, tá certo? Aí tem um suquinho de vários sabores. Tem de laranja, tem de morango, tem de uva. Só que ele gosta mais do de laranja e do de morango. Ele não gosta muito de uva, não. Aí eu nem compro. E é assim. Tu vai olhar eu no parque, mamãe. E é. Isso que tu tá na mão é o quê? Que é isso? Mostra. É uma vaca. Mostra a vaca. Tu tá mordendo a orelha da vaca aí? Aí é isso, gente. Eu vou mostrando a vocês o que for fazendo, tá certo? E é.
Oi, meus amores, voltei. São exatamente 6h35, certo? O homem terminou de ajeitar a geladeira agora. Por enquanto tá tudo ok, tá pegando, funcionando. Graças a Deus, tomara que continue assim. Eu coloquei água, né? Pra ver se gela. Eu coloquei em cima e embaixo pra ver se funciona normal. E é isso, por enquanto tá bom. Não tá do jeito que era, não. Mas Pietro acabou de morder meu cachorro. Sim, meus amores, Pietro já tomou banho. Christian agora tá tomando banho com o pai dele. Minha sobrinha está aqui. Dá um oi, tia. Ela tá meio doente. A mãe dela veio aqui, ela pegou, veio e ficou. E é isso, meus amores. Eu queria fazer muito a rotina da tarde, mas não deu certo. Vou fazer uma mini rotina da noite, mostra tudo, a gente jantando e tal. Mostrando os meninos quando dormir, certo? E é isso, queria fazer uma rotina da tarde, mas não deu. Aí é isso, minha gente, me desculpem mesmo de coração, mas eu vou mostrar as coisas por aqui, certo? E é isso. Arrumei a casa todinha hoje, passei pano, limpei o quarto todo, limpei tudo. Toma, Pietro! Pietro tá lá na porta do banheiro. E é isso, minha gente. É assim, a vida segue. Eu tô sumidinha, já tá aqui no Instagram, no YouTube, por conta que, sem ideia de vídeo. Vocês aqui no YouTube que não me seguem lá no Instagram, vão lá no Instagram, pelo amor de Jesus Cristo. Me siga. Meu Instagram fica aparecendo na telinha assim, ó, no final do vídeo, certo? Vocês vão lá, me siga e me dê ideia de vídeo, por favor. A mesma coisa eu vou fazer lá no Instagram. É isso. Porque é tudo a mesma coisa. Todo dia quando eu acordo de manhã, arrumando a casa, fazendo comida e tal. Aí eu vou ver o que é que eu vou fazer amanhã. Tô pensando amanhã fazer um bolo e um pudim. Eu tenho massa de bolo, de chocolate, e tenho uma de cenoura. Só que eu só tenho leite condensado. Aí eu queria outro leite condensado para um fazer a cobertura do bolo e o outro fazer o pudim. Mas não tem. Vou ver se eu arrumo o leite condensado. E é isso, fazer um pudim amanhã. Mas se não dá pra fazer o bolo, eu faço um pudim e faço um bolo sem recheio. Só não dizer, eu fiz um bolo. E é isso, amanhã eu vou ver o que é que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer só um churrasquinho, um arrozinho branco, uma farofinha, um vinagrete. E é isso. Pois é isso. Eu não vou falar muito sobre isso aqui não, porque vai ser em outro vídeo já. E é isso, meus amores, minha casa está arrumada. Juntei brinquedos, juntei não, né? Mandei os meninos, juntei brinquedo. Acabei de varrer, tô sentada no chão. Ele teve que tá tudo arrumadinho, a vassoura tá aqui porque deu preguiça. E é isso, a pia tá arrumada, Pietro. Toma, Pietro. Meu quarto também tá arrumado, só tem aquela roupa pra drobar que eu disse. E é isso, vou cuidar, vou fazer outras coisas. Aqui estão minhas crias, já tomada banho, né, mãe? Pietro está aqui também, já tomado banho. Christian também já tá tomado banho. Tá descalço porque a casa tá limpinha. Mas antes de dormir ele tomou outro banho. E aqui tá minha sobrinha, brincando com o Pietro, né, tia? Ela também tá limpinha, tomada banho. O Pietro tá aqui, ó. Né, Pietro? Ei! E aqui eu peço paz, luz. Pietro já bagunçou ali brinquedo. Já tem pano aqui. Pente no chão que Pietro pega. E é isso, vindo por aqui. Aqui tá a água de Pietro. Aqui tá a camisa de Flávio. Meu quarto está assim. Aqui tá a roupa que eu disse. A pia está assim. Aqui é um negócio de leite condensado que vai pro lixo. E aqui tá a água pra fazer um cuscuzinho. E é isso. Aqui está a minha geladeira. E é isso. São exatamente 6h55. Tu quer cair daí, Christian?
estava dizendo, são exatamente 6h55. E é isso, eu vou fazer aqui o comer. Que depois eu vou ali no parquinho levar os meninos pra brincar um pouquinho. Sim. E eu falei que os meninos vão tomar banho depois, porque eles vão pro parquinho, certo? Christian vai pro parquinho, aí Christian vai brincar, vai se melar, vai suar, entendeu? Aí eu dou sempre outro banho nele pra ele dormir meio fresquinho. Toda noite eu dou banho nele antes dele dormir, porque se eu fosse ficar em casa eu nem daria banho, entendeu? Mas eu vou pro parquinho, os meninos vai se balançar, Christian vai escorregar, aí eu dou banho neles. Deixa eu tomar banho. Mas ela eu queria ir, Banguele. eu queria até ir pro parquinho. As crianças estão ali já jantando, né? É a mesma coisa, meu. A vida é a mesma coisa. Meu marido está aqui, falando com a mãe dele, e Pietro está aqui. Tô dando mamar a Pietro, pra quando ele terminar de mamar eu ir tomar banho, hidratar meu cabelo. E é isso. Se vocês escutam uma zoada, ignorem. Meu marido ali falando com a mãe dele, tá certo? Eu quero. Aqui, né? Aí é isso, eu vou tomar um banho, lavar meu cabelo, hidratar ele. E vou aparecer pra vocês agora com meu cabelo já hidratado. Quanto que é aqui? Voltei, meus amores, tomei banho. Cabelo na hidratação. Vim aqui no parquinho. Mamãe tá gravando. Vim aqui no parquinho até da hora de me tirar uma hidratação. E é isso. Aqui vai estar meio escuro, tá, gente? Vão se balançar, vão. Vou virar a câmera aqui. Os meninos estão ali se balançando. E outro tá aqui. E hoje nem tem muita gente no parquinho. Eita, a bola voou. Ô, Cauane, pega aqui a bola, tia. A bola. Eita, caiu, pô. Ah, Christian. Dá tchau, Christian. Dá tchau. Vai ficar no chão agora. O baú escorrego, as gangorras. Já cheguei em casa, as crianças estão aqui. Vão tomar banho pra dormir, né? Né, Christian? Ô, Pietro. Vai tomar banho? Vai tomar banho? E é isso, tô com preguiça de tirar a hidratação do cabelo, já era pra ter tirado. São 8h51, eu vou dar banho nas crias, vou tirar a hidratação do meu cabelo. E é isso, né? Acabei de comer um pastel, mas ainda tô com fome. Comi cuscuz e terminei com pastel, mas ainda estou com uma fome terrível. Mas assim, esse espinho como tá feio, menino. Amanhã eu vou fazer minha sobrancelha também, né? E é isso, vida que segue. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Hoje já é outro dia, já é 8h04. Ontem a gente capotou. Do nada a gente começou a dormir. E foi isso. Eu vim aqui encerrar o vídeo, certo? Vocês que não são inscritos, se inscreva, aperte o sininho das notificações, deixe bastante like, compartilhe. E vocês que não me seguem no Instagram, vai aparecer aqui na telinha, tá certo? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, dá tchau.